Sou o Frei Jean da Ordem de Santo Agostinho, província agostiniana do Brasil, e convidamos a você que nos acompanha a rezar conosco a novena de Santo Agostinho e Santa Mônica. Santa Mônica nasce no ano de 331, em Tagaste, e Santo Agostinho no ano de 354. Aquilo que caracteriza Santa Mônica é a sua perseverança incansável na oração, e Santo Agostinho, a sua inquietude do coração. Rezemos juntos a nossa novena. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor nosso Deus, misericórdia dos que em vós esperam, que ornastes vossa serva Santa Mônica com o dom inestimável da fé, para que reconciliasse convosco marido e filhos, e inflamastes o coração de Santo Agostinho com fogo na inquietude por buscar-vos, concedei-nos, vos pedimos, que sejamos nós de tal modo guiados por tão grandes testemunhas, que não busquemos nesta vida, em especial neste tempo de pandemia, senão amar-vos e servir-vos em todos os nossos irmãos e em nossa vida cotidiana. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos confiantes a súplica a Santa Mônica. Ó admirável Santa Mônica, mãe de tantas lágrimas e modelo de perseverança na fé, alcançai diante de Deus as graças necessárias para a nossa vida de fé. Tu que nunca cessastes de suplicar a Deus pela conversão de teu marido e filhos, intercede também por cada um de nós, para que não desanimemos na fé e encontremos em Deus o consolo e a paz. Acolhe essas nossas súplicas e leva-as à presença de Deus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó grande Pai Santo Agostinho, doutor da graça e defensor da fé, tu que como filho pródigo buscastes ardentemente a verdade através de um caminho de conversão das coisas do mundo até encontrar a suma verdade que é Deus mesmo, atende às nossas súplicas, verdadeiros desejos de conversão, para que descubramos em nosso interior que nada seríamos senão em ti, e alcança de Deus, através de Jesus Cristo, as graças necessárias para a nossa conversão diante dos desafios da vida. Amém. Quarto dia de nossa novena, o amor ao próximo. Amar ao próximo é lembrar de um dos escritos de nosso Pai Santo Agostinho que nos diz: ter uma só alma e um só coração orientados para Deus. Ou seja, juntos amarmos ao nosso irmão que está ao nosso lado, mas acima de tudo amar a Deus e amar a Deus que está no nosso irmão. Ouçamos o que diz o próprio Santo Agostinho da obra O Amor a Deus de nosso Pai Santo Agostinho. Vamos ouvir então com prazer e meditar cuidadosamente nas palavras do apóstolo, onde ele manifesta duas coisas a saber: que a vida gloriosa do céu é inefável e qual é o caminho que leva a essa vida. Porque diz: nem o olho viu, nem o ouvido ouviu, nem o coração do homem entendeu o que Deus preparou para aqueles que o amam. Ao dizer que Deus preparou bens para aqueles que o amam, ele está mostrando que o amor é a maneira pela qual esses bens são alcançados. Mas o amor de Deus não pode ocorrer sem o amor do próximo, como atesta São João quando diz: quem não ama seu irmão a quem vê, como pode amar a Deus a quem não vê? E o mandamento que temos de Deus é que quem ama a Deus também ama o próximo. Nesse duplo amor está a verdadeira caridade, da qual o apóstolo nos fala quando diz: ele ainda nos mostrará um caminho muito melhor. Veja como a caridade é o caminho mais excelente que leva à pátria celestial,
Sem ela, ninguém pode chegar lá. Mas quem é aquele que percorre esse caminho? Quem o conheceu? Quem ama a Deus e ao próximo? Que, inspirados no exemplo de Santo Agostinho, o Senhor nos leve a um caminho de amor generoso e gratuito. Roguemos ao Senhor. Ó eterna verdade, verdadeira caridade, Tu que és nosso Deus, concedei-nos encontrar em Santa Mônica e em Santo Agostinho modelos de fé e conversão que nos guiem neste tempo de pandemia e em toda a nossa vida, para que nossa esperança não seja outra senão o Teu amor misericordioso que une a todos nós. Concedei-nos, Senhor, todas as virtudes necessárias para viver bem nosso estado de vida, como Vós esperais de cada um de nós. Assim imploramos, pois, como Santo Agostinho: dai-me o que Tu me mandas, então manda que eu faça o que Tu quiseres. Isso Te pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, Teu Filho, que contigo e o Espírito Santo são um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Encerramos a nossa novena de hoje pedindo a bênção de Deus. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.